todos. Sejam bem-vindos ao segundo dia da segunda conferência científica sobre a COVID-19. Hoje iremos iniciar com uma palestra, com uma plenária sobre o tema variantes do SARS-CoV-2 e de seguida teremos três painéis sobre avaliação do cumprimento das medidas de prevenção, impacto da COVID-19 no ensino superior em Moçambique e perspectivando a era pós-COVID-19, transformações e continuidades. Assim, passo a convidar ao professor Túlio de Oliveira para a apresentação da plenária com o tema Variantes da SARS-CoV-2, Origens, Dinâmicas, Experiências e Desafios da Vigilância Genómica em África. O professor Túlio de Oliveira é mestre e doutor em bioinformática. É diretor do Instituto KwaZulu-Natal para Pesquisa e Inovação em Sequenciamento na Universidade de KwaZulu-Natal, na África do Sul. É também professor catedrático na Universidade de KwaZulu-Natal e professor associado em Saúde Global na Universidade de Washington. Tem uma experiência de mais de 20 anos de trabalho em epidemias virais e mais de 150 publicações de artigos científicos na área de epidemias virais e outras áreas. O professor Túlio de Oliveira estará conosco remotamente. Professor Túlio de Oliveira, bom dia. Por favor, tenha bondade. Bom dia. Bom dia, colegas de Moçambique. E é uma grande honra participar dessa conferência, principalmente quando o número de casos começa a aumentar novamente no continente africano. E muito obrigado pela introdução, muito obrigado por ter sido convidado pelo Instituto Nacional de Saúde. E o que, que eu falarei agora nos próximos 20 minutos é exatamente sobre as variantes que estão aparecendo e causando a maioria das infecções em África, tá? Na verdade, meu nome é Túlio de Paiva Nazarete de Oliveira. O que muitos de vocês não sabem é que minha mãe é moçambicana, de Climane, na Zambésia. Então, eu conheço muito bem o país, já estive em todas as províncias de Moçambique e é uma grande honra participar desse evento. Na verdade, eu estarei apresentando não só pelo meu grupo de pesquisa na Universidade de KwaZulu-Natal, mas por um grupo nacional que foi formado na África do Sul para estudar o vírus e também em colaboração com o África CDC e a Organização Mundial da Saúde. Então, a minha apresentação hoje, ela terá quatro partes, tá? E a primeira parte, eu vou estar mostrando o que causou a primeira vaga, ou a primeira onda, como se fala no Brasil, das infecções da África do Sul, mas também na África. Eu vou mostrar que a primeira vaga foi causada por introduções externas à grande maioria da Europa. Na segunda parte, eu vou mostrar que a segunda vaga foi completamente diferente. Não só foi causada por variantes, mas a grande número de introduções em países africanos vieram de outros países africanos. Eu vou mencionar resultados novos que foram publicados semana passada, que achamos pacientes infectados com HIV que não estão respondendo a medicamentos, que não conseguem, que ficam infectados por muito tempo pelo coronavírus, e o coronavírus ele adiciona muitas mutações, o que provavelmente pode ser a origem das variantes na África. E aí eu vou terminar só mostrando que, na verdade, temos muitas variantes na África e que a terceira vaga está muito grande na África do Sul e achamos que vai acontecer a mesma coisa da segunda vaga, que rapidamente vai se expandir para outros países do sul da África. Então, deixa eu começar
Nesse slide, na verdade, eu tenho três gráficos. Para o pessoal que está ouvindo no rádio, eu vou explicar eles devagares. Então, nesse primeiro gráfico, a gente tem o número de infecções na África, a primeira vaga ou a primeira onda. Aqui em azul foi os genomas que nós sequenciamos. Então, o que, que a gente viu e que está aqui em marrom, que a maioria das introduções na África do Sul foram da Europa. Por que da Europa? Na verdade, se a gente relaciona o tráfego aéreo de aviões, 80% do tráfego aéreo para a África do Sul, fora do continente, vem da Europa, o que é exatamente a porcentagem de introduções. Mas aqui o que eu mostro, as introduções estão em preto, que na verdade, depois da introdução, mais de 99% das transmissões na África do Sul foram locais. E o que, que acontece com esse vírus? Yeah? O que, que acontece com a maioria dos vírus? Na verdade, eles evoluem sobre o tempo. Né? Então, eu tenho duas imagens aqui na esquerda, o vírus que a gente chama o vírus selvagem. E aqui, o que, que ele tem? Ele começou a adicionar mutações que ajuda o vírus a transmitir mais rápido. E foi, infelizmente, isso que nós vimos na África do Sul. Então, aqui nesse outro gráfico, o que eu vou estar mostrando para vocês, aqui embaixo eu tenho as datas. Então, na África do Sul, nós começamos a fazer, sequenciar genomas do vírus muito cedo, no meio de fevereiro do ano passado. Na verdade, nós sequenciamos até o primeiro caso na África do Sul. Aqui a gente tem as proporções de genomas. Quando eu tenho o branco, o que significa? Que eu tenho muitas linhagens. Na verdade, o começo da epidemia na África do Sul, ele foi causado por introduções da Europa, 20, 30 diferentes linhagens, então estou deixando em branco. A partir de abril, a gente começou a ter as linhagens específicas da África do Sul, e nós tínhamos três linhagens que estavam co-circulando na África do Sul, até o aparecimento em outubro de uma linhagem com mutações, uma nova variante, que se chama beta variante, e rapidamente ela começou a dominar todas as infecções e praticamente acabou a transmissão das outras linhagens e variantes que estavam circulando na África do Sul. O que, que acontece com essa variante? Na verdade, nesse gráfico aqui que eu vou estar mostrando, na verdade, é que essa nova variante, a beta variante, ela tem muito mais mutações comparada com as linhagens anteriores que estavam circulando na África do Sul e no sul da África. Se a gente olha as mutações na proteína do espinho, é a proteína mais importante do vírus, porque ela é que vai interagir com a célula humana para entrar nas vias aéreas, no pulmão. Na verdade, essa variante ela tem entre 7 ou 8 mutações mais do que as que estavam tendo circulando. E essas mutações é o que a gente se preocupa, porque elas são distribuídas ao redor do genoma, mas se a gente dá uma olhada mais aqui na parte da região principal do espinho, ela está localizada exatamente na região que se chama Receptor Binding Domain. O que significa? É a região da proteína que exatamente vai interagir com as células humanas. E nós temos muitas mutações, nós temos 9 mutações nessa região, mas 3 mutações principais. A 501Y, ela ajuda o vírus a transmitir mais rápido, e a 484K e a 417N são mutações que ela consegue escapar o sistema imunológico e ela pode causar reinfecções, mas também diminuir um pouco a efetividade de algumas vacinas. Eu vou voltar a essas mutações mais nos próximos slides, tá? Então, só para sumarizar essa parte, então nós detectamos uma variante que completamente dominou todas as infecções na África do Sul, com muitas mutações na região do espinho, a proteína do vírus que interagem com o corpo humano. Uma das coisas que a gente
continua fazendo na África do Sul, e eu vou mostrar como também nós ajudamos e trabalhamos conjuntamente em colaboração com outros países africanos, continuamente ver a distribuição das variantes sobre o tempo. Então, eu estou mostrando uma tabela que eu tenho mês de, no final de 2020, começo de 2021, e o que, que eu mostro é que a variante ela cresce em prevalência, mas agora, com as infecções de maio, e nós estamos começando a ter resultados para junho, ela ainda domina todas as infecções da terceira vaga da África do Sul, praticamente com 95%. O que, que nós também mostramos é que outras variantes estão sendo continuamente introduzidas, por exemplo, a alfa, variante alfa, que causou a maioria das infecções recentes na Europa e na Inglaterra, e também a variante delta, que causou uma epidemia muito grande na Índia. No caso da variante delta, a maioria das introduções vieram pelo porto da África do Sul. Como vocês sabem, Durban tem o maior porto da África, mas todos os marinheiros foram isolados e a gente não vê transmissão local dessa variante na África do Sul. Mas o meu objetivo dessa palestra não é só falar da África do Sul, mas é falar que como essas variantes estão transmitindo ao redor do mundo, mas também principalmente na África. Então, o que, que a gente sabe da variante beta que foi descoberta na África do Sul, que hoje em dia ela está no mundo inteiro, mais de 80 países, mas também dominando a maioria das infecções na parte sul da África, incluindo Moçambique. O que, que a gente fez também é parte muito de ativismo, o que ajudou a mudar o nome das variantes. Antes estávamos falando da variante sul-africana, agora a gente chama beta, é exatamente mostrar que essas variantes estão tão distribuídas ao redor do mundo que não faz sentido chamar pelo país de origem ou de identificação, porque a gente quer diminuir a discriminação e que mais países, se detectam uma variante, possam vir a público. Agora é a parte potencialmente mais importante dessa apresentação, que foi como a segunda vaga, ou como também a gente acha que vai ser causada a terceira vaga ou a terceira onda de infecções no continente africano. Então, aqui eu mostro, isso aqui é uma colaboração que fizemos com 34 países da África, incluindo Moçambique, que a gente usa os genomas para entender a introdução do tempo, da onde que está vindo as variantes ou da onde está vindo o SARS-CoV-2. Então, nesse gráfico, se a gente começa em janeiro do ano passado, de novo a proporção, aqui no caso em branco está do mundo fora da África. Então, como eu falei no começo, a maioria das introduções em países africanos vinha do continente europeu e de fora da África. Mas o que, que a gente vê é que sobre o tempo, nessa em preto, o que, que a gente vê é que a maioria das introduções mais recentes, na verdade, vem de outros países africanos. Então, a gente calcula que praticamente 90% das introduções em outros países africanos não está mais vindo potencialmente pela via aérea do resto do mundo, mas entre trânsito entre países, potencialmente pela via terrestre. Só para mostrar um gráfico aqui, a África do Sul, infelizmente, não só exportou variantes para o resto do mundo, mais de 80 países, mas exportou para a maioria dos países da África, principalmente os países do sul da África. Isso está relacionado principalmente no final do ano passado, quando muitos ou turistas ou pessoas que trabalham na África do Sul voltaram para o seu país de origem e, infelizmente, infectados com o vírus. Né? Então, o que, que nós achamos é que agora a terceira vaga vai ser a mesma coisa, e como a África do Sul está com um grande número de infecção, provavelmente, nas próximas semanas, o número de infecção deverá crescer rapidamente em Moçambique. A gente consegue mapear
como o vírus ele é transmitido sobre o tempo. Então, na África do Sul, especificamente, a nossa segunda vaga começou pelo Eastern Cape, em Nelson Mandela Bay, e ela rapidamente subiu a costa e desceu a costa e também entrou em Gauteng, em Joanesburgo. Agora, a terceira vaga na África do Sul está começando em Gauteng e está fazendo o caminho contrário. Ela está começando a voltar para a costa e, infelizmente, provavelmente nas próximas semanas, entrar muito forte nos outros países do sul da África. Mas não é a única variante circulando na África. Tem outra variante que está dominando as infecções no leste da África, que se chama A23.1. Começou provavelmente em Uganda e está causando muitas infecções no oeste da África. E temos outra variante no oeste da África, que o número dela é B.1.525, ela está causando a maioria das infecções no oeste da África. Então, o que que está acontecendo, infelizmente, na África? É que nós estamos identificando muitas variantes novas. Esse é o trabalho que nós fazemos com a ministra Silvia Lutukuta, ministra da Saúde de Angola, e também com o Dr. John Nkengasong, do África CDC, que identificamos uma variante em Angola de viajantes da Tanzânia, e essa variante, ela tem a variante com mais mutações que sempre foi descrita. Só para entender, ela é uma variante da linhagem A, é uma linhagem que a gente pensou que tinha desaparecido. A linhagem A é a linhagem original que foi identificada inicialmente na China. Ela tinha desaparecido, mas ela começou a causar muitas infecções no leste da África, e a gente tem um pulo de evolução com muitas mutações. Se a gente compara essa variante que identificamos de viajantes da Tanzânia, ela tem quase o dobro de mutações comparada com a variante descoberta na África do Sul, e muitas mutações na região do espinho, mais especificamente 16 mutações, incluindo muitas mutações na região principal da proteína. Não sabemos se essa variante ela está transmitindo muito, porque não se tem dados na Tanzânia, mas mostrando como variantes elas continuam evoluindo no continente africano. Hoje, também trabalhando com o Ministério da Saúde de Maurícias, da Ilhas Maurícias, está sendo descrita uma nova variante, que se chama B.1.1.1318. E essa variante, ela entrou em Maurícias e causou todas as infecções locais. E o importante é que a Ilhas Maurícias, até agora, era o exemplo de controle de infecção no continente africano. Eles conseguiram controlar essa variante, mas só mostrando que variantes em até alguns dos melhores países da África, se ela entrar nas fronteiras, ela consegue transmitir. Novamente, essa variante tem várias mutações na região do espinho. Outra variante, já estou chegando nos 5 minutos finais da minha apresentação, que se preocupamos na África, mas ao redor do mundo, é a variante Delta. Essa é a variante que hoje em dia também está sendo circulando em 60 países diferentes. Ela foi introduzida alguma vez no sul da África e ela é a que causou a maioria das infecções na Índia. Mas, novamente, essa variante está distribuída pelo mundo inteiro, então não devemos chamar como a variante da Índia, mas sim a variante Delta. E teremos que, principalmente para Moçambique, o maior perigo é de ela entrar pelo leste, pelo oeste, porque alguns países como Zâmbia, Malawi, ela está aumentando muito os casos dessa variante. Ela ainda não foi detectada em Moçambique. Para terminar, ou para um antes de terminar, deixa eu discutir esse caso que achamos que veio a público nas últimas semanas. É um paciente, uma mulher com
entre 30 e 40 anos, que está infectada com HIV. E o que acontece com essa pessoa? Aqui eu tenho em laranja, e para quem não consegue ver o que eu estou mostrando, é a carga viral do vírus do coronavírus. Ela não consegue se livrar do coronavírus por mais de 200 dias. O que que significa? Ela fica infectada com coronavírus. Geralmente, a gente se livra do coronavírus em 15, 20 dias, por mais de 200 dias. E o que que está associado? Está associado, Neto, infelizmente, esse paciente também não estava controlando o vírus do HIV. Aqui está a carga viral de HIV por mais de 200 dias. Quando nós conseguimos que ela comece a responder aos tratamentos antirretrovirais, ela controla o vírus da HIV e também consegue controlar o vírus do coronavírus. Então, é muito importante também que a gente foque também no controle de infecção de HIV. O que acontece com o vírus do coronavírus nesse paciente? Ela fica infectada por praticamente 200 dias e nós temos vários genomas do vírus em diferentes dias. E o que que acontece? Ele começa a evoluir dentro desse paciente. Adiciona a mutação 484, foi a que eu falei, que é identificada em várias variantes na África e na variante beta. Ela adiciona a mutação 417 e no final ela também adiciona a mutação 501. Então, o que que a gente vê, na verdade, é que esse indivíduo foi infectado com vírus sem mutação, mas porque o sistema imunológico estava tão baixo, ela tem um valor de CD4 entre 10. Ela não consegue se livrar do vírus do coronavírus e ele keep evoluindo. Também sequenciamos o vírus do HIV e por que que ela não estava respondendo ao tratamento? É que ela tinha resistência às três drogas antivirais. Mas, novamente, quando ela consegue responder ao tratamento de HIV, ela consegue também se livrar do vírus do coronavírus. Qual é que é a repercussão desse caso? A repercussão é que, provavelmente ou infelizmente, pacientes que não têm controle de HIV poderiam ser alguma origem de algumas variantes, mas uma das coisas que a gente vê, principalmente, é que as novas. Os novos tratamentos de antirretrovirais, com teste rápido e inovações de comunidades, como distribuir antirretrovirais em comunidade, lá o tratamento de HIV expandiu muito rápido na África. E, na verdade, o que que a gente tem visto nos últimos anos é que a expansão de tratamento de HIV tem reduzido muito a incidência. Então, se junto no continente africano e na África do Sul, conseguimos aumentar o programa de antirretrovirais e botar os pacientes precisam que controle a infecção de HIV, não só a gente vai conseguir evitar aparecimento de novas variantes, mas também teremos uma chance, provavelmente uma chance única na vida, de também diminuir muito a infecção de HIV. Por que disso? A incidência já tá diminuindo e já tem sinais que no ano anterior, com medidas de distanciamento sociais, vai diminuir muito a incidência de HIV. Então, essa é uma chamada que fizemos junto com o África CDC para aumentar também a resposta a HIV no continente africano. O meu último slide é um slide preocupante. Nesse slide, a gente botamos as três vagas, ou as três ondas de infecção em Gauteng, a província que está Joanesburgo e Pretória. E o que que a gente vê é que, infelizmente, a terceira vaga que está circulando no momento, ela já é muito maior do que a primeira e a segunda, e a gente ainda não vê ela diminuir o número de infecções. E isso é muito importante para os países vizinhos da África do Sul, principalmente porque Joanesburgo e Pretória têm muita relação, muita migração com os países vizinhos.
Então, para as conclusões ou as palavras-chave da minha apresentação, fazer a parte genômica do vírus é uma parte muito importante da epidemia, faz com que a gente consiga identificar variantes e controlar, não só na África, mas no mundo. Muitas variantes foram detectadas na África e a gente tem que aumentar a parte de trabalho de genômica, de identificar variantes. No momento, nos países do sul da África, temos três variantes que estão circulando: a Alfa, Beta e Delta. Mas a Beta, que ela está dominando as infecções na África do Sul, é a que deve expandir mais rápido na terceira vaga. Mas vemos também a variante Delta aumentando de prevalência em Malawi e Zâmbia. A Tanzânia tem produzido algumas variantes extremas, mas esperamos que ela não entre em todo o continente africano. A terceira vaga está aumentando muito rápido na África do Sul e, infelizmente, deve chegar muito rapidamente em Moçambique, e toda a preparação é muito importante. Esse trabalho, claro que não é o trabalho só do meu grupo, na verdade foram centenas de pesquisadores e cientistas na África do Sul, com África CDC, e também em colaboração com o Instituto Nacional de Saúde de Moçambique. Obrigado pela atenção. Muito obrigado, professor Túlio de Oliveira, por esta apresentação que nos elucidou sobre as variantes do SARS-CoV-2 em circulação no mundo e no continente africano em particular. Vamos fazer um intervalo de 5 minutos e voltamos já.
painel com o tema avaliação das medidas de prevenção contra a Covid-19. E para moderar o painel, tenho a honra de convidar a doutora Kátia Mungwambe. A doutora Kátia Mungwambe é doutorada em biomedicina, é docente em saúde pública na Faculdade de Medicina da Universidade Eduardo Mondlane, é investigadora na Faculdade de Medicina e é também investigadora associada no Centro de Investigação em Saúde da Manhissa. Seu interesse de pesquisa é na área de determinantes sociais de saúde. Irá igualmente moderar esta sessão o Dr. Luiz Arthur, que é doutorado em Sociologia de Desastres e Mudanças Climáticas, é docente e investigador na Faculdade de Agronomia e Engenharia Florestal da Universidade Eduardo Mondlane, onde lidera e coordena várias equipas de investigação. Doutora Kátia, doutor Luiz, tenham bondade. Muito obrigada, doutora Sónia. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer à comissão organizadora da segunda conferência sobre a COVID-19 pela iniciativa e pelo convite. O presente painel debruça-se sobre a avaliação do cumprimento das medidas de prevenção da COVID-19. Esta discussão é relevante porque o SARS-CoV-2 é um vírus cuja propagação depende essencialmente do comportamento humano e, apesar de já existirem vacinas eficazes contra a COVID-19, o progresso na disponibilidade das mesmas está a ser lento e espera que seja lento. Daí que o estabelecimento de medidas de prevenção baseadas em comportamentos tem sido a principal forma de conter a propagação. Estamos a falar essencialmente de lavagem das mãos, uso de máscaras, distanciamento físico e social, e bem como restrições na mobilidade e nos aglomerados. No entanto, existe uma complexidade de fatores, quer sejam individuais, quer sejam do fórum psicossocial, que condicionam o cumprimento destas medidas. Por isso, torna-se um desafio não só impor estas medidas, como também monitorá-las e, acima de tudo, avaliar o cumprimento destas medidas e o impacto das mesmas. Este tema é muito interessante, sob o ponto de vista científico, e por isso, neste painel, trazemos a discussão por meio de intervenções feitas por pesquisadores que têm realizado estudos no âmbito sociocomportamental e áreas afins. Nomeadamente, temos aqui o Dr. Sérgio Chicum, que é médico, mestre em saúde pública e medicina tropical, com vasta experiência na atividade clínica e assistencial, em bioética em saúde, resposta a emergências de saúde pública, vigilância epidemiológica e pesquisa em políticas e sistemas de saúde. Atualmente é diretor nacional para a área de inquérito e observação de saúde no Instituto Nacional de Saúde. Ele será o orador principal. Temos também como intervenientes a doutora Mônica Frederico, geógrafa, mestre em desenvolvimento rural, com interesse de pesquisa em adolescentes, jovens e desenvolvimento, com foco para saúde sexual e reprodutiva. Tem experiência como docente e pesquisadora de campo e atualmente é assistente de pesquisa no Centro de Estudos Africanos da Universidade Eduardo Mondlane. Temos também o Dr. Ariel Nyakol, é geógrafo, mestre em demografia e saúde, tem experiência em sistemas de vigilância demográfica e de saúde e de docência, e o seu interesse de investigação é sobre dinâmicas demográficas, seus determinantes e consequências ao nível individual e dos agregados familiares. Atualmente trabalha no Centro de Investigação em Saúde da Manhissa como demógrafo e colabora com a Universidade Eduardo Mondlane como docente. Temos também no nosso painel o professor Cristiano Madzin, que é doutorado em Ciências Humanas, tem experiência de docência a nível de graduação e pós-graduação e tem como áreas de interesse a pesquisa em saúde pública, direitos e saúde sexual e reprodutiva, cidadania, governação, memória e democraticidade. Atualmente é diretor adjunto para investigação e extensão no Centro de Estudos Africanos da Universidade Eduardo Mondlane. E temos como co-moderador o professor Luiz Arthur, que já foi apresentado. Convido de seguida, sem mais delongas, o Dr. Sérgio Chicum, que vai falar sobre a mobilidade e sua relevância em Moçambique.
bom dia e obrigado pela atenção que nos dispensa esta hora. Eu vou falar da mobilidade em Moçambique no contexto da pandemia da Covid-19. Vou fazer uma breve introdução e vou mostrar uma análise generalizada da mobilidade em Moçambique em tendência. Depois analisaremos indicadores de aproximação sobre mobilidade com base em inquérito de adesão às medidas, mas também com base em dados do inquérito seroepidemiológico. E, por fim, serei algumas considerações finais. Essencialmente, a transmissão de SARS-CoV-2, o vírus causador desta pandemia, depende na ecologia de todos os vírus e de todos os agentes patogénicos, das características destes vírus, mas também da existência de um hospedeiro infectado, de hospedeiros ou indivíduos suscetíveis e do ambiente. Geralmente é assim que se descreve a ecologia da transmissão. Entretanto, sabemos que há mediadores e moduladores das interações entre o agente e os hospedeiros, e um desses mediadores é a mobilidade, e como vimos especificamente, a restrição de mobilidade tem sido uma das principais armas para minimizar a transmissão da Covid-19 no mundo em geral. Então, estamos num contexto em que viagens de pessoas potencialmente infectadas por milhares de quilômetros, seja de sair da Europa para Moçambique ou para qualquer outro ponto do mundo, é feita em poucas horas. Entretanto, o período de incubação das doenças, incluindo da Covid-19, é de vários dias. Então, uma pessoa infectada em qualquer parte do globo pode estar noutra parte do globo em muito poucas horas e assim transportar a infecção para esses locais. O mesmo se aplica no nosso contexto geográfico de Moçambique. Daí que uma das armas importantes no combate à pandemia, o controle da infecção, tem sido a restrição à mobilidade. Então, nós vamos apresentar agora a tendência de mobilidade em Moçambique. Recorremos a dados da conexão de telefones às redes de telefonia móvel, portanto, assumindo que os telefones são dispositivos que acompanham as pessoas, e permitem análise de número de dispositivos conectados em certos pontos geográficos de interesse. Então, nós vamos restringir esta análise a uma visão global e nacional. E este gráfico que se segue, a roxo nós temos o gráfico do número de casos de Covid-19 por semana epidemiológica. Note-se claramente as duas ondas que tivemos e depois um período até agora a seguir a segunda onda com relativamente menor número de casos. E o gráfico azul de linha representa o número de subscritores que estiveram, em mercados. Note-se claramente que no início da pandemia, mais à esquerda, houve uma redução clara do número de subscritores em mercados, e depois houve uma tendência sempre ascendente, que houve uma outra redução no contexto da segunda vaga, depois houve uma reascensão. Portanto, dando a ideia de que houve uma variação de mobilidade, uma redução em momentos específicos da mobilidade, e muito associada, portanto, na segunda vaga, o número de casos que eram registrados, mas antes da primeira vaga, muito associado às medidas restritivas e ao contexto global, provavelmente, de consciência que houve em relação à prevenção. O mesmo gráfico apresentamos com outros dois indicadores, que são o movimento entre províncias, que está representado pela linha verde, e, movimento nas paragens de transportes públicos de passageiro, a linha vermelha. Tem o mesmo padrão que o gráfico anterior, o que ajuda a validar, portanto, os dados antes observados.
E apresentamos aqui neste slide a associação entre a redução da mobilidade e número de casos da Covid. Note-se que temos gráficos de linha horizontal referente a espaços de recreação, farmácias, parques, estação de transporte e local de trabalho e residência. Houve, depois do aumento do número de casos de Covid, uma redução. Note-se que os gráficos estão para o lado negativo, uma redução em quase todos esses indicadores, exceto aquilo que se refere a residências. Portanto, há uma associação entre mobilidade e o número de casos de Covid detectado. Temos limitações nesta análise, portanto, temos erros sistemáticos. Sabemos que a cobertura geográfica da rede de telefonia móvel não é muito abrangente, sobretudo considerando que há zonas urbanas mais cobertas, mas também temos a questão dos dados serem agregados. Portanto, isso é eticamente favorável, nós não usamos dados individuais. Portanto, esta análise pode ser feita por província ou por locais geográficos mais restritos, que nós não fizemos, e poderá ser muito importante para informar ações de prevenção específica nesses locais geográficos, abaixo do nível nacional, provincial e distrital. Depois apresentamos a análise do inquérito sobre adesão às medidas de prevenção. Este é um estudo transversal, foram feitas duas rondas, uma antes da primeira, da segunda vaga e outra depois. É um inquérito por questionário estruturado, auto-administrado, e análise, nós nesta análise excluímos grupos profissionais, por exemplo, os trabalhadores de saúde, porque eles tinham que se mover para o trabalho. Então, com indicadores comportamentais que existiam nesta base de dados, tentámos construir um índice de mobilidade que depende da de deslocação a mercados, viagem e deslocação para eventos socioeconómicos. Então, este gráfico a seguir mostra, é um gráfico de barras que mostra as características nas duas ondas, dos respondentes nas duas ondas. Praticamente as características são idênticas, por exemplo, um pouco mais de 40% dos participantes eram de sexo feminino, houve um predomínio em Maputo. A única diferença entre as duas ondas notável é a dificuldade em obter alimentos, que foi mais referida na segunda onda. E mais à direita do gráfico vê-se os indicadores de mobilidade, que atingem cerca de 60% nas duas ondas de indivíduos que estiveram a se mover. Este é um inquérito que usou uma amostra grande de cerca de 4.300 pessoas. Analisamos os fatores associados. Aqui apresentamos esta tabela só com os fatores associados, ser de sexo masculino, solteiro e alguns estados ocupacionais, ditaram a maior probabilidade do indivíduo estar-se a mover. Ser estudante ditou a menor probabilidade, vemos isto pela razão de chance, estudantes tiveram menos 50% de probabilidade de estarem a se mover. Esta análise tem limitações, portanto, estamos a falar do inquérito que abrange os usuários da internet, pese embora tenham sido feitos esforços para disseminar de forma ativa o convite para a participação neste inquérito, e o indicador de mobilidade é um indicador de aproximação neste inquérito e é autorreportado. A segunda análise de mobilidade baseou-se nos dados do inquérito seroepidemiológico, é uma amostra grande de cerca de 50 mil pessoas em cada local. A amostra foi sempre grande, mais de 1.100 pessoas. Também um indicador de mobilidade é composto por indicadores de comportamento nas últimas semanas em relação ao inquérito e tem a ver com deslocação a mercados, viagem ou participação em eventos ou outras atividades económicas. Ao analisarmos, apresentamos aqui um gráfico de linha, deviam ser de barra, mas de linha permite a melhor visualização da variação das características dos respondentes por cada província. Por exemplo, quase todo o universo dos respondentes disseram que praticavam, professavam uma religião,
uma redução da proporção em tete e chimoio no gráfico mais acima a amarelo. E depois, mas em termos de escolaridade, por exemplo, vê-se que variou de 19% a 40% em todos os locais onde se realizou o inquérito a indivíduos respondentes com escolaridade média ou superior. E apresentamos não os indicadores de mobilidade, também em gráficos de linha. A mobilidade esteve sempre em todos os locais geográficos próximo a 60%, com exceção de Massinga, Machiche e Xai-Xai, e também Xokwe, mas note-se que este inquérito foi realizado em momentos diferentes da pandemia, foi realizado ao longo do ano, e identificamos fatores associados que estão marcados aqui a verde, a mobilidade, que inclui idade, sexo, escolaridade, estado civil, religião, e ser portador de doença crónica, sendo que escolaridade e sexo foram identificados em quase todas as os locais do inquérito. Já me referi às limitações, portanto, este é um inquérito por questionário e o objetivo primário não era estudar a mobilidade. E como considerações finais, portanto, níveis acentuados de mobilidade mantiveram-se em Moçambique, pois embora houve redução num e noutro momento, e sempre acima de 60% das pessoas estiveram a se mover. Identificamos a associação da mobilidade com características como idade, estado civil, ocupação, e sexo. Portanto, estudar a mobilidade é crítico para avançarmos o controle de doenças e avançarmos a saúde pública, e estas observações carecem de fortalecimento em geral e com participação multidisciplinar. Muito obrigado. Muito obrigada, Dr. Sérgio, por trazer a reflexão, a relevância e a complexidade desta variável que é a mobilidade. Dando continuidade à nossa discussão, eu iria começar perguntando à doutora Mónica, que tem estado a pesquisar sobre resistência à adoção das medidas de prevenção da Covid-19, quais os fatores que contribuem para ao que a doutora Mónica chama apatia ou a não adoção das medidas de prevenção? Bom dia a todos. Obrigada, doutora Kátia. Indo direto à sua questão, os fatores identificados relacionados com que consideramos como a apatia à adoção das medidas são, por exemplo, a forma como está estruturada a cidade, a forma como estão estruturadas as atividades económicas. Nós temos, por exemplo, assentamentos que estão de forma desordenada e que não permitem a livre circulação. E temos também, sobre estas áreas, aquilo que é o desenvolvimento da atividade comercial, que é uma atividade, na sua maioria, informal, e também temos o desenvolvimento de atividades de venda ocasional, e que demandam aquilo que é a movimentação das pessoas de um lugar para o outro. Então, nessas circunstâncias em que temos assentamentos desordenados e vias de acesso difíceis, tanto estreitas, aquilo que é deficiente e prática de distanciamento físico entre as pessoas, que é uma das coisas que é recomendada que se pratique para evitar a propagação da Covid-19. Para além disso, também encontramos aqui o aspecto dos transportes, porque as pessoas devem se movimentar, acaba-se de se falar que a mobilidade, uma das justificações é a busca de alimentos. As pessoas têm que se fazer ao seu local onde ganham o sustento para poder ter os alimentos. Entretanto, devem se fazer transportar, e nós temos uma capacidade de resposta de transporte fraca, e isso dificulta aquilo que é a prática do distanciamento físico. Para além disso, encontramos outros aspectos ligados ao comportamento dos indivíduos,
que é, por exemplo, o não uso da máscara, em que se alega problemas respiratórios ou ter dificuldade de respirar quando se usa a máscara. E também temos a questão de termos que estar em solidariedade com alguém, por exemplo, tem o infortúnio, temos que participar nos funerais, e lá há concentração e dificilmente se pratica este distanciamento físico. Portanto, são esses aspectos que nós identificamos como os fatores que propiciam a resistência à adoção das medidas de proteção ao Covid-19. Obrigada. Obrigada, doutora Mônica. Passando agora para a doutora Ariel, que fez uma análise das percepções e níveis de cumprimento e praticabilidade da mobilidade populacional no distanciamento e práticas de higiene. Pode nos dar uma ideia sobre o domínio que as pessoas têm em relação a esta ideia de quarentena, distanciamento e mobilidade, colocando um pouco no contexto do conhecimento que elas têm em relação ao Covid-19 e também das outras práticas que levam a cabo para se prevenirem da Covid-19. Sim, obrigado pela oportunidade. Nós fizemos esse trabalho, não é muito fácil medir se as pessoas sabem ou o que é que sabem sobre a quarentena. Nós tínhamos perguntas diretas. Senhor, faz favor, pode nos dizer o que é que entendes por quarentena? O que é que entendes por lavar as mãos? O que é que significa evitar lugares de aglomeração populacional? E de facto foi difícil. Quando perguntamos, já ouviu falar de coronavírus? Sim, já ouvi falar. 98% disseram que sim. Quando perguntamos se já tinham ouvido falar de Covid-19, a percentagem baixou para 92%. Pensamos que é porque se calhar a doença é mais conhecida pelo coronavírus do que Covid. São dados de agosto do ano passado, que ainda estamos a tentar limpar, mas ainda é muito difícil, primeiro, pensar no estudo e saber que perguntas podes fazer. Por exemplo, quarentena, 29% disse que quarentena era ficar em casa. 37 definiu com detalhes de que são 14 dias de isolamento para pessoas com sintomas, para pessoas com que acabam de vir, mas os 30% é muito que disse que não sabia o que era a quarentena. Estamos a falar dos primeiros momentos em que acabávamos todos de saber do coronavírus, distanciamento social, o que é. E 30% disse que era ficar longe do outro. E tu dizes mais alguma coisa? Não, é ficar longe do outro. A medida mais interessante que tivemos dificuldade é evitar lugares de aglomeração de população. O que é que a senhora entende por evitar lugares de aglomeração populacional? É evitar lugares cheios de pessoas. O que é isso de lugar cheio? Ah, quando tem 10 pessoas ou mais, ou quando tem 20% ou mais, não, 20 pessoas ou mais, 50 pessoas ou mais, isso sugere que se calhar os conceitos que estamos a usar para combater a Covid, se calhar não foram bem transmitidos, principalmente este, talvez com clareza, de o que é um lugar com aglomeração, e também pedimos às pessoas para que nos dissessem a autoavaliação de como é que consegue, como é que acha, se cumpre com as medidas ou não.
E numa escala de zero, quando a pessoa acha que próprio eu não consigo ficar em casa, 50%, 75%, 100%, quando ele próprio acha que... Isso foi em agregados familiares na Maísa e depois encontramos que 40% diz que não consegue ficar em casa, 54% consegue evitar na totalidade sair, e 50% conseguem evitar lugares de transmissão, lugares de aglomeração. Mas depois ainda precisamos trabalhar os dados. Obrigada, doutora. Professor Cristiano, que tem estado a fazer pesquisa sobre contingência do retorno às aulas e prevenção da Covid-19, como faz essa pesquisa e que impacto social tiveram as orientações sobre o retorno às aulas presenciais? Obrigado, Kátia. Muito bom dia a todos e a todas. Em termos metodológicos, penso que o ano 2020 foi particularmente profícuo em termos de disponibilidade de informação e de conhecimento a nível global, na medida em que a decisão de confinamento que se verificou à escala mundial implicou numa maior abertura da comunidade acadêmica para disponibilizar informação e conhecimento quase que em tempo real, mesmo antes, por exemplo, de uma série de condicionalismos que caracterizam a produção acadêmica, que implica em revisão de parte de todos os aspectos. Nessa perspectiva, em pouco menos de 6 meses, o mundo tinha mais de 20 mil ou 25 mil títulos disponíveis em plataformas abertas, que representou uma fonte importante de acesso à informação. A nível interno, também houve um esforço muito grande para se entender e interpretar as medidas de política, as ferramentas estratégicas e os documentos orientadores, incluindo o estado de emergência, sobre como proceder neste contexto. E aí, a avalanche de informação e de conhecimento produzido pelos mídias foi extremamente útil e pertinente. Uma série de aproveitamentos também das plataformas virtuais com a realização de diferentes webinars em diferentes partes do país, em diferentes províncias, além de ter realizado uma série de entrevistas com informantes-chave que são gestores do setor da educação. E para não me excluir neste mesmo processo, houve aqui que podemos chamar de observação participante, na medida em que eu próprio, como pai, tinha que tentar entender e gerir o roteiro de retorno às aulas dos meus próprios filhos. Então, o desafio foi amplo nesse sentido, mas as oportunidades foram também demasiado abertas. No que concerne aos resultados, nós geramos diferentes tipos de produtos. Alguns deles são artigos estritamente acadêmicos e outros que tinham o cunho de funcionar como policy briefs. Estes policy briefs encerraram uma série de recomendações associadas àquilo que nós captávamos, seja em termos dos resultados do que acontece em outros espaços, a nível global, seja no que poderia estar acontecendo no nosso contexto. E estes foram produzidos e divulgados nas plataformas da Universidade Eduardo Mondlane e colocados à disposição para os gestores e tomadores de decisão. Obviamente que a tomada de decisão e a utilização dos produtos em si é discricionário e só as nossas lideranças poderão comunicar melhor sobre esse aspecto. Obrigado. Muito obrigada, professor Cristiano, que também tocou no aspecto das escolas, em termos de, para além de olhar para a questão de infraestrutura, a questão de recursos materiais e financeiros, existem outras dimensões que têm que se tomar em conta. Quais são, brevemente? Perfeito. O fascinante é que no nosso contexto contabilizamos cerca de 14 mil escolas, incluindo 700 aproximadamente do nível secundário. Uma das primeiras constatações é que estas escolas não reuniam condições de infraestrutura sanitária para acolher o retorno das aulas, respeitando os protocolos sanitários emitidos pela OMS e pelo Ministério da Saúde, que implicava a disponibilidade da água, acesso à lavagem das mãos constante e tudo mais. E a resposta institucional foi relativamente célere ao indicar que em aproximadamente 55 dias ou 90 dias o país era capaz de virar este cenário, o que é praticamente improvável. Mesmo depois da segunda ou terceira